Ô, oh, labrada de fogo. Também agora gravar o clipe. Era pra ser, pera ainda. 8 horas, já é 10h37. É isso, só um minutinho, ó. Filma aí o povinho, ó. Primeiro vou passar aqui pelo Caboré de Ureia. E aqui tem umas outras. A vovó blogueira, cadê o tchan? E as gatinhas. Dá um tchauzinho lindas. Isso. Não, isso. Cadê, cadê a principal? Foi um tchau muito. Foi um tchau muito seco. Sem graça. Vamos lá, gente. Eu vou dizer tchau e vocês tchau. Vai. Tchau, galera! Tchau! Isso, meus amores. Agora sim. A creche tá certa. Gente, agora estamos aqui, todo mundo se arrumando. Ela tá comendo ali, ó, bem sujo. Agora tá arrumando Lohane, que ela vai ter que se arrumar primeiro, que vai fazer um steak sozinha, né? As gatinhas não tinham cabelo e elas se viraram, elas deu o nome. E é isso. E a outra gatinha ali, é pneu maquiando. Oi, linda, tudo bom, linda? Tudo bom? E é isso. A outra aqui maquiando também. Meninas, elas deram nossa reunião. Meninas, correria, fazendo um negócio aqui dos pomposetes. Aí tem, deixa eu... Pera aí, vou mostrar o pão. Aí aqui, tá as gatinhas ali. Aqui é o menino da equipe, o Riz, que vai gravar o clipe da rede. Aqui é o diretor, tudo bom? É isso. Ele tá seguindo o vlog, gente, tá babado. Gente, ó, mais bastidor pra vocês do YouTube, exclusivo, viu? Vamos gravar agora a cena, que é o professor e a Lohane, a patricinha da escola, cantando, né, ó. Gente, aqui já tem uma cena que vai ser na sala de aula, ó. Tá ali as meninas todas bem simples. Tem uma bem miudinha lá atrás. Eu tô com medo de não pegar ela, ó. Que é a namorada de Vitor, ó. Ela fez. Silêncio! Aí na hora que ele tiver aqui, Lohane,